Bom dia, pessoal. Hoje eu vim mostrar aqui para vocês uma coisa que eu não sei se acontece aí com vocês, se já aconteceu. Se já aconteceu, você deixa aqui no seu comentário, tá bom? O que foi que você fez, se já aconteceu aí e o que foi que vocês fizeram, tá? Eu vim mostrar aqui essa leitoa, né? Ela ainda não pariu. É leitoa ainda, né? Então, ela tá com um problema, como se as mãos e os pés estivessem doendo, né? Ela não consegue firmar os pés no chão direito, como se os pés e as mãos estivessem doendo. E assim, ó, do jeito que ela fica, sem firmeza nas pernas, nas mãos. E assim, a gente não é veterinário, nós não somos criadores profissionais, né? A gente cria mesmo para a gente mesmo consumir, né? E aí a gente fica sem saber o que é que faz, né? Nós já demos a ela antitóxico, já demos também terramicina, também já demos Detomax, né? E ela continua do mesmo jeito. Também já demos ferro para ela e ainda tá assim, né? Ela come pouco, né? A gente colocou a comida ali ontem, até que ela comeu a de ontem. A de hoje ela tava ali comendo um pouquinho, né? Coloquei pouco para não ficar aí derramando, mas ela não tá comendo muito também não. Fica mais é assim, deitada. Bebe água pouca também, mas e a gente fica sem saber o que é que faz, né? Porque a gente, o que a gente sabe, assim, os remédios que são bons, a gente já deu. Mas se você já passou por uma experiência dessa, né? Deixa aí no seu comentário aqui embaixo, né? O que que você fez, que remédio você deu, para poder a gente estar trocando experiência também, né? E também eu vou estar indo mais uma vez lá na onde vende remédio veterinário, né? O rapaz lá que sempre indica pra gente os remédios que a gente deve dar pra ver se resolve, né? Porque os que a gente já deu não deu certo, né? E eu não sei o que é. Já olhei as mãos dela, as juntas dela. No início ela começou só com uma mão. A gente pensava que tinha quebrado, mas não era, porque agora ela tá sem firmeza nas duas mãos, nos dois pés. Já tava bem gorda, já perdeu bastante quilo também. A gente queria criar ela, né? A gente quer criar, porque a gente quer deixar ela produzir. Mas se ela ficar assim, não tem como a gente deixar ela não, né? E aí, mas eu vou estar, sempre vou estar produzindo vídeo aqui, conforme o que acontecer com ela aqui, eu vou estar mostrando aqui, né? Se ela melhorar, né? Ou se não, a gente vai ver o que que vai fazer e vocês nos acompanham aqui nos próximos vídeos para saber, tá bom? E é isso, pessoal. Muito obrigado por estar aqui. Eu tô só aqui passando para passar essa questão aqui para vocês verem, né? E vocês deixam aí nos comentários também o que que vocês, as experiências que vocês têm. Tá bom? Tchau, um abraço e muito obrigado. Até o próximo vídeo.